Então, sem o Estado moderno, não tinha o nosso direito moderno, não tinha nada disso que vocês passaram todo esse tempo todo aqui. E nem o direito eleitoral, quanto mais. Tá? É, a partir do nascimento do Estado moderno e dessa evolução do absolutismo para o liberalismo, né, é que a gente vai chegar onde a gente está aqui no Brasil. Esse Estado democrático de direito. Eu falei que a gente já viu o que é Estado democrático de direito. Já vimos o que é Estado, não já? Beleza? E até uma observação. No período do processo de desenvolvimento desses estados, vocês devem lembrar, quando vocês estudavam o desenvolvimento do Brasil, aquela expansão ibérica, né, marítima ibérica, lembra que um dos motivos dele era porque eles foram os primeiros países a se unificar? Lembra? Eles foram os primeiros a virarem estado, a Espanha e Portugal. E por isso eles largaram à frente. O último país lá, um dos últimos a conseguir virar um Estado moderno, foi a Alemanha também, mas a Itália. Lembra do Maquiavel, o príncipe? Maquiavel em 1500 já estava descobrindo o Brasil, e a Itália ainda não era um país. Eram vários principados sendo invadidos de tudo quanto é lado, pelos franceses, por todo mundo, entendeu? E o Maquiavel estava preocupado lá com a unificação da Itália. Ele era um republicano, ele queria transformar a Itália numa república. Entenderam? Então, assim, isso é muito importante, essa questão do Estado, tá? Do nascimento do Estado moderno. Daqui, Estado. Primeiro, a gente vai para o de direito, que é mais fácil de entender. Por último, ir para o democrático, que é o mais difícil. Difícil não, mas é o principal disso aqui. Estado de direito. Pouca gente sabe o que é. Muita gente fala muita besteira. Falam, eu não vou nem perguntar para vocês o que é. Mas é um monstro. É. Mas normalmente fala que é o Estado que tem leis escritas, né? O Estado que tem lei, o Estado que não sei o quê. Cara, o Estado pode ter lei escrita ou pode não ter lei escrita, independe disso ser ou não ser Estado de direito. Tá. Tem várias leis, por exemplo, a Inglaterra, tem um monte de lei lá que não é escrita. A própria Constituição não é escrita. É costume, né? Ali é um Estado de direito. Entendeu? Tem outros lugares que tem lei até da pau. E não é Estado de Direito. Cuba. Tem vários. Mas aí tem a ver com a questão das garantias que propõe esse Estado moderno para a sua população que chegou? Sim. Está estudando, hein? Exatamente. O Estado de Direito. Lembra do Estado Liberal? Que você falou o que era o Estado. Aliás, lá atrás. O que, que o Estado Liberal criou de mais importante? Os limites. O Estado de Direito é isso. É um Estado onde ninguém está acima da lei. Tem limites, entenderam? O Estado Liberal vai se confundir com o Estado Constitucional. Porque o Estado Constitucional é o Estado onde tem limites. Né? Tem vocês conhecem o Fábio Conder Comparato, professor lá de São Paulo? Gosto muito dele, tem muitos escritos excelentes. Aí tem um artigo que ele escreveu há um tempo atrás, chama Requiem para uma Constituição. Né? Sabe o que é um requiem, né? É uma música fúnebre. Ele está dizendo com isso que mataram a Constituição, né? Assassinaram. E estão fazendo isso, desde o governo do Fernando Henrique estão fazendo isso. O Fernando Henrique começou, o Lula está continuando. Né? Fica aqui assim, um para um lado e outro para o outro, mas é tudo falhando mesmo, sabe? Começaram, estão matando a Constituição. E esse artigo ele está falando lá, ele fala, olha, um Estado que não oferece garantias efetivas do indivíduo contra o abuso de poder dos seus governantes, não tem uma Constituição. Ele fala isso, e é verdade. Porque a Constituição, e isso a gente, é matéria de direito constitucional, mas se vocês quiserem a gente conversa um pouquinho a respeito disso, ela surge justamente da necessidade de se ter um limitador de poder, de abuso de poder dos governantes. Isso é uma Constituição, entenderam? Então, o Estado de Direito é um Estado constitucional, onde ninguém está acima da lei. Isso é um Estado de Direito, tá? É, eu falei para vocês no meu livro, né, de Fundamentos do Direito Eleitoral, que eu mandei para alguém, eu mandei para todo mundo porque eu não consegui traduzir todas as letras lá. Alguém me pediu, eu mandei e falaram que ia passar primeiro da turma, não passaram não? Não, eu ia passar em PDF, porque o livro está aqui em São Luís, eu não tenho mais. Aqui já está esgotada a edição. Aqui em São Luís tinha numa livraria do Tropical, na livraria do Selma lá do Renascença e na livraria da UFMA.
Lá no CCH tinha, mas eu não sei se eu tenho. Passou, vai chegar. É, mas eu passei pro PDF. Lá tem várias referências sobre essas coisas todas que eu estou dizendo. Professor, no caso aí, Estado de Direito, eu poderia resumir em garantias constitucionais? Não, não. É o limitador da lei, e aí eu quero falar agora. Não é só resumir, pelo contrário. É muito mais do que isso. É dar garantias efetivas, entendeu? Para o indivíduo contra o abuso de poder do governante. Isso é o Estado de Direito. Tem lá, se tem, teve um órgão, a União Europeia, há uns anos atrás, montou um órgão que foi chamado de Comissão de Veneza, e que tinha representante de vários países da União Europeia, e depois foi aberto para países de fora da União Europeia, né, para debaterem a respeito do que seria um Estado de Direito, né, chama lá fora Rule of Law, em inglês. E cada língua tem um termo um pouco diferenciado para chamar isso que a gente chama aqui de Estado de Direito, né? Que eu acho uma péssima tradução, porque isso nasce justamente do constitucionalismo inglês, né? E é de Rule of Law chegar em Estado de Direito, que não explica nada, né? Não dá uma ideia meio equivocada. Rule of Law é tipo a regra da lei, percebe? Não diz muito mais, não faz muito mais sentido. A regra da lei, né? Aí é que Estado de Direito leva a confusão, né? Mas enfim, juntaram, ficaram discutindo durante muito tempo isso. A gente entrou, o Brasil entrou, o nosso representante lá era o excelentíssimo senhor ministro Nelson Jobim, que é o nosso representante lá, um dos caras que fez as maiores atrocidades contra a nossa Constituição. Foi relator da Constituinte, depois com cara de pau disse, rindo, que ele pegou e modificou alguns artigos da Constituição lá sem o conhecimento dos demais constituintes, né? E um bicho desse vira ministro supremo depois que era para ser o guardião da Constituição, né? Aqui no nosso Brasil acontece tudo. Mas, e ele foi um representante nosso lá nessa comissão de Veneza. E essa comissão de Veneza sai de lá um documento muito legal, um relatório. Tem no meu livro esse relatório, vai na internet, vocês colocarem lá comissão de Veneza. Vai achar, mas eu não sei se vai achar traduzido, está em inglês, né? O relatório, que vão estar lá várias observações sobre o que, que é e o que, que não é um Estado de Direito. Porque tem determinadas modificações de um país para outro, entendeu? E eles fazem até um checklist lá muito legal para ver assim, isso aqui tem, isso não tem, para saber se aquele Estado é ou não é um Estado de Direito. Porque é importante isso, tem vários Estados que se dizem Estado de Direito que não são na prática. Por exemplo, pode um Estado ser de direito se ele não tem um judiciário independente? Não. Como é que eu vou garantir que exista limitação ao poder do governante se eu não tenho alguém para dar essa garantia, né? Para julgar de forma imparcial? É um sistema inquisitorial. É. Entenderam? Então, eu posso ter um Estado de direito se eu não tiver acesso à justiça? Não. Como é que eu vou garantir, não é, que não haja abuso se eu não tenho como garantir isso, entende? Então tem um checklist de várias coisas que vão dizer se o país é Estado de Direito ou não. O nosso fica lá na beira. Assim, quase não é. E se for botar na ponta do lápis, acaba não sendo. É igual eu estava falando, na teoria é, né? Mas na prática está longe, ainda mais com o Supremo que a gente tem atualmente. Que eles fazem o que querem, dizem o que querem, né? Ouvem o que querem, né? E mudam a Constituição na hora que querem, né? Então está difícil. Mas isso é importantíssimo para a gente, para todo o nosso sistema jurídico. Um Estado que tem a pena de morte, um país que tem a pena de morte, seria considerado um Estado de Direito? Ou... Sim, aí tem uma coisa a ver com a outra, aí são os valores sociais, entendeu? Aí você pode colocar depois em choque, averiguar uma incoerência com a dignidade da pessoa humana, eu penso. Eu acho que leva a isso, mas não ao fato do Estado de Direito. A questão é, a lei serve para todos. Se a lei disser que se você matar, você vai morrer, né? Se o presidente matar, ele vai morrer. Qualquer um que matar vai morrer, entendeu? Não tem, a relação não é essa, entendeu? Você não pode matar e não morrer. É, exatamente. Tem que ser respeitado. Mas então eu recomendo a vocês que vão atrás desse relatório da Comissão de Veneza. Está lá no meu livro, faz referência. Eu acho que tenho quase certeza que eu coloquei lá em anexo. Deixa de ser o Estado. Hã? Deixa de ser o Estado, bota permitido. Se eu mato e morro, eu vou matar. Não, isso aí vai entrar em outras discussões. A gente não vai entrar aqui em direito eleitoral, não vai entrar aqui em pena de morte, pelo amor de Deus, né? Que vai longe. Professor, isso, né? Um governo militar, ele pode ser um Estado democrático de direito? Pode e também pode não ser, depende de como que ele vai estar organizado, entendeu? Na época da ditadura não era, com certeza.
um AI-5, que ele fazia o que queria na hora que queria. Não, mas é o seguinte, teve 5 atos institucionais nessa época, né? Mas antes dos atos institucionais... Acho que teve mais. Não, foram só 5. Foram só 5, não teve mais. O pior foi o AI-5 que... É, o pior foi o AI-5. Né? O presidente, fechar o congresso e tal, que foi o que. Mas agora, antes dos atos institucionais, existiu o Bora, certo? O suposto Bora. Aí, não saíram logo dos atos institucionais, antes era o Estado Democrático de Direito. Sim, aí é o que eu estou te falando. Não é tão simples. Tem vários elementos que tem que ser levado em consideração, entendeu? Se de fato existia a limitação do poder, era, entendeu? A questão é a salvaguarda dos indivíduos contra os abusos, os excessos, entendeu? A limitação é uma ferramenta para salvaguardar o indivíduo contra os excessos dos governantes, entendeu? Então, isso aqui vocês percebem que é uma coisa muito importante, né? Está lá no artigo 1º da Constituição e ninguém nem vê, nem para, passa batidos. Passa batido, república. Pouca gente sabe o que é república. Pouca gente sabe o que é federativo. Né? Todo mundo, vocês estão no nono período de direito, não duvido que vocês já viram isso aí. Já viram? O Marcelino Zé, que ele comentou dividindo que bom. O fato de ser uma república, que é a gente forma, o fato do federativo, sem federativo, lá, dividido. Ah, mas ele explicou como é que é a organização. A organização política, mas não explicou o que é o federalismo em si, não. Explicou que tem um propósito descentralizado, porém tem um intra-organismo, cada união centralizado com um dos órgãos. Estado, explicou a gente. De novo, você me adora, hein? Tá filmando também. Vem cá, agora tá filmando aí, vem cá, Vida, dá um abraço na sua mãe. Meu Deus! Boa tarde. Vai aparecer no YouTube. Ah, é? A questão dos Estados Unidos se venderem a, no caso, a União, não se fecharem. A gente fala daqui a pouco de federalismo quando acabar essa parte aqui, tá? A gente dá uma passada rápida no federalismo. Obrigado. O fio da meada. Então, pra não perder o fio da meada, vamos voltar pra cá então, ó. Depois a gente, quando acabar aqui, a gente vê o federalismo, tá? Então, ó, o Estado de Direito, já perceberam a importância, né? E que vai dar depois o direito eleitoral. Aí vai chegar agora o principal, que é o mais complicado, que as pessoas não entendem, não percebem, que é esse democrático. Faz muita confusão e acaba perdendo o importante mesmo, o que serve de fato desse democrático. Porque fala em democrático, aí vem logo falar o governo do povo, né? O que diabo é o governo do povo? Me explica o que é isso, né? Pode ser um milhão de coisas o governo do povo. O povo participar do povo de bolso. O povo o quê? No bolso político, o bolso eleger representante do povo. Não é nada disso. Aí vamos tentar entender agora de onde que nasce isso, por que disso. Vocês veem que é um processo de que, paulatinamente, o indivíduo está ganhando mais força, não é? Está se protegendo mais contra os abusos do governante. Primeiro, o nascimento do Estado. As teorias contratualistas no Estado absolutista, o indivíduo já está melhorzinho, né? Depois, o Estado liberal, que vai dar esse Estado de Direito, né? Vocês perceberam a relação, né? O Estado liberal vem dar no Estado de Direito. Isso aqui é consequência direta do Estado liberal, né? Aí já tem bem mais poder. Mas aí chega um problema. Tá, ninguém está acima da lei. A lei serve para todos. Mas quem é que faz a lei? Se eu faço a lei, eu estou acima da lei, não é? Não é? Complicado, né? E aí, como é que eu vou fazer? O governante vai fazer a lei. A lei tem que ser feita por todos. Vão ter que buscar um mecanismo para tirar o poder do governante. Entendeu? Porque até então, antes da democracia, dessa nova democracia, né? O Estado estava na mão de quem? O soberano aqui, né? O soberano quem era? O rei. Né? Então esse soberano na democracia vai sair dessa figura desse cara. E aí vão procurar um ente abstrato para jogar esse soberano, entenderam? E aí vão buscar inspiração, isso poucos entendem. Na nossa democracia, de democracia não tem nada. A democracia grega, que é onde nasceu a democracia em Atenas, não tinha nada a ver, completamente diferente disso que nós chamamos de
de democracia hoje em dia. Não tinha nada a ver. Nada, nada, nada. Só o nome. A forma de social-política deles, a polis, era completamente, de onde veio o nome política, inclusive, né? Era uma coisa completamente diferente do que a gente chama de Estado. Aí a gente traduz polis como cidade-Estado, tem nada a ver. Eles tinham uma organização social-política religiosa. Eles eram quase como se fosse uma colmeia de abelhas, uma coisa assim, entende? A polis era uma coisa muito diferente. Você tem que estudar muito ali para entender aquele negócio, emergir naquela cultura para entender o que era uma polis. Que não tinha nada a ver com Estado, com país, com, sabe, com nada de hoje em dia. Era outra forma, completamente diferente. Né? E dentro dessa outra forma, e a polis, que é de onde vem polícia, né? vem de política também, né? Em uma determinada polis, Atenas, porque a gente fala de Grécia hoje em dia. Grécia hoje em dia é um país, é um estado moderno. Naquela época não era um país, nem não era. Na época moderna que foram fundados os países, né? Naquela época, então, em 2600 a.C., eram várias, eram como suas tribos mesmo, sabe? Diferentes. As polis. Então tinha uma polis, Atenas. As mais famosas eram Atenas e Esparta, né? Então tem o Peloponeso, né? Tinha Xonos. Tinha a do Minotauro, lá do Meninos, né, que era Creta, né, tinha várias polis. E uma polis específica, Atenas, inventou um sistema democrático. E por coincidência, o surgimento da democracia lá foi, pelo menos eu defendo isso, eu tenho um livro meu, chama Uma Breve Genealogia do Conhecimento, Nascimento da Democracia Grega e a Invenção da Filosofia como Discurso de Legitimação do Poder. Olha o título do livro, já foi até sacaneado lá pelo Dr. Peta por conta desse título do livro, quando eu lancei o livro. Mas eu faço um estudo justamente daquela época do nascimento da democracia grega. E cheguei à conclusão que foi muito parecido com o nascimento do Estado moderno. Os comerciantes começaram a se enriquecer, quiseram tirar o poder da aristocracia da época e fizeram modificações filosóficas, né, culturais também, do mesmo jeito, né, com outras teorias, e tiraram o poder da aristocracia e botaram na democracia, que era a forma deles alcançarem o poder, né? Então, essa democracia nossa aqui só foi buscar inspiração lá, né, da democracia deles, que era bem diferente. Lá era uma polis, era um negocinho assim com, sei lá, 10 mil habitantes, sabe? Muito pouca gente, onde um percentual ínfimo dessa população que de fato exercia a democracia. Era só homem maior de idade, ateniense, nascido de Atenas, que não fosse escravo, não fosse meteco, que chama que eram os comerciantes, gente de fora que morava lá, né? Mulher não fazia parte, né? Nem menor, nem nada, entende? Assim, eram muitas restrições, né? Mais e tal. E, enfim, era um grupinho muito pequenininho que participava de uma democracia direta lá numa ágora. Coisa assim, sei lá, de 500 cidadãos unidos. É como se fosse um congresso aqui, quase, né? De deputados. É impossível hoje em dia ter uma democracia daquele jeito, nem que quisesse, não tinha como, né? Então foram buscar inspiração para botar o poder, democracia, demos. Demos era um tipo de grupamento territorial, assim, populacional, das reformas que o Solon e o Péricles, eles fizeram naquela época. Oi? Não eram em terras, eram pedaços de grupamentos populacionais. Por isso eram demos, as demos. Mais ou menos, eram assim, acho que o nome mais seguro que pode usar, pedaço de gente, assim, sabe? Um grupo de pessoas aqui, outros grupos de pessoas ali, outros grupos de pessoas ali, entendeu? Aí eram as demos, né? Então, Kratos é poder, então era o poder das demos, democracia. Foi uma sacada lá que eles fizeram para justamente quebrar o poder da aristocracia, entendeu? Então aqui a gente foi buscar inspiração e pegou, então, olha, vamos dar o poder ao povo. Essas demos, que nem povo eram, né? Agora é povo. Demo agora fala, o que é demo? Demo é povo. Não, não era povo. Eu só, mas esse sistema aí, essas polis, não se assemelha muito com o sistema de eleição direta? Porque, não, na polis não era nem eleição, era a votação direta. O cidadão se reunia na água e tomava as decisões. Aquele grupo restrito que elegia? Não elegia ninguém. Não tinha eleição. Era só ele, não tinha nada? Não, não tinha nada. O grupo, todos os cidadãos lá, os atenienses lá, cidadãos não, os politikos, né? Daí vem o político, politikos, que eram quem fazia parte da polis, né? Que fazia parte das decisões, se reuniam e decidiam. Entendeu? Não tinha um líder desses aí. Não.
Entendeu? E era assim, as organizações administrativas, os papéis administrativos, sabe como é que eram ocupados? Os cargos, né, que tem hoje em dia? Por sorteio. Você era sorteado, passava um mandato ocupando aquela função, aí depois o outro era sorteado e ia pra lá. E muita gente nem queria, sabe por quê? Porque você que tinha que bancar. Ali funcionava. Imagina se hoje em dia fosse assim, os políticos, ó, quer ser deputado? Beleza, mas tu não vai ganhar nada. Vai ter que pagar do teu bolso para ficar mantendo aí a cidade. Ver se alguém queria, né? Naquela época era assim, entendeu? Queria assim. Hã? Queria assim. Queria nada. Para montar uma empresa, para a gente estar tudo também.